Quero também reforçar no Centro de Defesa no Centro de Direitos Humanos e de Memória Popular, reforçar mais uma vez esses aspectos da gente não esquecer de um passado de luta contra uma ditadura. A gente aprende muito, né, lutando contra uma ditadura. E a gente aprende valores, solidariedade. Eu, obviamente, não tenho nenhuma saudade da ditadura, mas eu tenho saudade da forte solidariedade que a gente exercia naqueles tempos. Eu confesso, tenho saudade disso. Que era coisa da gente estar ali garantindo a vida um do outro, e isso nos educou, nos ensinou muito. E eu acho que quando o centro lembra isso, está lembrando, além do heroísmo de pessoas que passaram por esse processo, está lembrando também daquela solidariedade que a gente construiu naquele momento, que a gente não pode esquecer nunca. Eu, nesse sentido, aí o Roberto estava falando da gente contar um pouquinho, né, do trabalho da gente. Estava reforçando que eu voltei. Eu realmente voltei, eu antecipei a minha viagem, porque para mim esse momento com vocês tem muito significado. Eu quero dizer que aceito com muita honra, com muito carinho o prêmio, de uma maneira muito humilde. Eu tenho 51 anos e eu cada vez mais vou descobrindo a vida. Isso não é uma conversa para agradar vocês, mas ela é do fundo do meu coração. Eu cada vez mais vou descobrindo na vida a importância da gente ser humilde e não se deixar tomar por vaidade, né? Quem passa pela experiência, estava ouvindo também a fala do Vasconcelos, que foi um homem de direção também nos ministérios mais importantes que nós temos, e estava vendo essa humildade também, eu acho muito importante. Eu, cada vez mais que eu convivo nas esferas de poder, cada vez mais eu acho que é uma praga a falta de humildade das pessoas. O tempo que a gente perde com a vaidade das pessoas, a destruição que uma pessoa narcisista causa no seu entorno, por onde ela vai passando, né? E eu cada vez mais me convenço que isso é uma grande bobeira, porque isso termina rápido. Termina rápido, né? Não sei se vocês lembram daquele filme Sociedade dos Poetas Mortos. A maioria deve ter visto, né? O Robin Williams leva os alunos para uma sala que tem aquelas fotografias antigas, né? Aqueles quadros. E aí faz uma conversa assim, dizendo: estão vendo essas pessoas aqui, tudo gente importante e tal. Fotos antigas, né? Tudo gente importante, gente relevante, conhecida, né? Famosa, né? E os alunos ficam encantados com aquelas fotos. Aí ele fala assim: não sei se vocês vão lembrar, estão todos mortos. Morreram todos, né? Então, isso a gente nunca tem que esquecer. Então, eu, com 51 anos, eu tenho que mudar até isso, porque eu tenho uma certa consciência grave da finitude, né? Eu não consigo evitar de fazer contagem regressiva. Então, eu. Não, é uma chatice isso, né? A gente fica melancólico. Mas, de qualquer maneira, tem um lado existencial bom nisso também. Tem um lado duro, né, da gente saber que a gente é finito, que a gente vai e vai com tudo, com praticamente tudo que a gente tem, né? Mas tem um lado bom também, que é a gente saber que a gente é pequeno. Não é ser pequeno no sentido de se desvalorizar, nem de não ter autoestima, é de saber que a gente é pequeno. Não importa no lugar onde a gente está, a gente é pequeno, né? É o negócio das fotos. Todo mundo era famoso, mas estava todo mundo morto já, né? Então, eu com isso queria dizer que eu aceito com muito carinho, né? Eu antecipei a viagem pelo carinho que eu tenho por vocês. Eu aceito a homenagem, mas com muita humildade, porque a gente está aqui. E isso eu aprendi, Fábio, lá na nossa formação da igreja, né? O poder só tem um sentido quando ele é serviço. Quando o poder não é serviço, ele é pernicioso. E, infelizmente, a direita, o centro e a esquerda, de maneira geral, o poder não é serviço. De maneira geral, não é. E a gente que convive com o poder vai descobrindo a duras penas isso, né? E eu não quero jamais esquecer disso, né? Eu não quero jamais esquecer de quem eu sou, né? Eu quero continuar olhando para mim e me reconhecendo. Eu sou, ainda no bom sentido, aquele menino de 17 anos, ou aquele de 15 que ingressou na militância de direitos humanos, né? Eu sou ainda aquele moço de 20 anos que estava na rua enfrentando a polícia, né? Eu estou o secretário nacional de Segurança Pública, mas eu ainda sou aquele moço que. Esses dias eu fui numa feira que tinha uns negócios de gás lacrimogêneo, o cara começou a me dar explicações. Eu falei: eu conheço isso de perto. Eu joguei muito de volta, né? Então a gente não pode esquecer quem a gente é. A gente não pode esquecer. A gente não pode esquecer que a gente é pequeno, e a gente não pode esquecer quem a gente é.